Olha, com muita alegria, né, ser convocado para a seleção. Então, fico muito feliz. Agradeço a Deus primeiro, depois agradeço os meus companheiros aqui no Santos Futebol Clube que me ajudaram bastante para que eu pudesse voltar para a seleção. A competição é importante, tive a felicidade de ser campeão da Copa América. Espero que agora possa ser campeão novamente. O Dunga confia no meu trabalho. É claro que convocação depende de cada jogador, depende do que cada jogador está apresentando nos seus clubes. Graças a Deus, consegui fazer um bom campeonato paulista, ser campeão. Agora dar sequência na seleção. Com o mesmo objetivo, né? De ser campeão, de fazer o meu melhor. É claro que mais maduro, mais experiente, mas com a mesma vontade, como se tivesse ido pela primeira vez.